dá bastante. Quando a água tá assim, o pessoal pega muito peixe, por causa que fica misturada a água salgada com a água doce. Meu avô é nascido e criado aqui, a minha avó também. Aí a minha mãe, desde quando que eu me entendi de gente, que eu conheci ele sempre lá ali, que nós morava ali assim, perto das dunas, né? Aí hoje em dia ainda continua a minha mãezinha, meus avós se foi. Mas ainda tem a minha tia lá e as minhas primas moram tudo lá. A gente saía só nós mulheres, né? Nós mocinha. De 11 anos, né? Nós ia para pescar à noite, até 1 hora da manhã. Só eu e a minha tia e as minhas primas. Pra gente sobreviver, que a minha tia é mulher solteira. Aí só que a nossa vida foi assim, ela cuidando dos filhos dela, as filhas dela. Igualmente que a minha mãe que me criou. Nós muito sofrida. Para pescar, nós ia toda noite, 6 horas, 5 horas da tarde, para a gente pegar o horário da maré. Quando era pela madrugada, a gente ia se acordar de madrugada para a gente pescar, para encontrar a maré seca, para pegar os camarão. Não tinha, minha filha, hoje, nessa semana, vamos supor, hoje é uma semana, ela tá seca durante esse horário, né? Ela já tá enchendo. Aí, quando chega 5 horas, ela já tá secando. E era o horário da gente ir. Cada dia era um horário diferente, cada semana. Fazendo frango para vocês almoçar. Aí a galinha caipira. Foi lá de casa, que nós temos bastante para nós ir. Quando a gente não tem, como é que se chama? A gente não tem uma coisa, um dinheiro, né? A gente já tem um frango, uma galinha em casa, no nosso quintal, pra gente pra sobreviver, né? Tudo tem, só não tem jeito é, mas dá certo, né, minha filha? Eu comecei a trabalhar com a minha mãe me ensinando, foi do mesmo jeito como da cozinha, né? Ela me ensinando, ela arrancava, eu ia com aquele negócio quando eu tinha uma ansiedade, deu que elas têm um buraquinho, tudo que você vai cavando, você mete o dedo. Aí a minha mãe dizia assim, ela cavando com a enxada, ela dizia assim, Neuza, tu presta atenção, que essas bichas são amoladas. Mãe, mas deixa eu arrancar, pois me dê a sua enxada pra me arrancar, mãe, que eu tenho certeza que eu acerto. E diga aí que eu peguei, comecei a cavar. Minha filha, olha, eu arranquei muito mais do que ela, sabe? Porque ela disse, Neuza, por que tu tem uma prática que tu não tinha? E tu tem que estar arrancando mais do que eu. Mãe, é por causa que tudo a gente tem um jeito. Se nós pegar a maré bem sequinha do jeito que está aqui, nós arrancava. E quando chegava o horário de encher, como é, nós chegava, deixava só os baldes lá. Nós corria, voltava de novo para nós retirar a ostra. Ela começava bem daqui assim. E até lá no canto, no final, uma croa enorme,
como daqui a barraca do mamão. Começava dela aí todinha, até lá na frente, né, no pé do muro. Mas hoje em dia diminuiu demais, só tem só um pouquinho que os mangue tomou de conta de tudo. Depois que fez a ponte, não é? Veio aquelas manilhas, tudinho, aí soterrou todinho. Aí criou esses mangue. Mas nessa época aí, depois que aterrou, pronto. Muita gente sabe o que eles fazem, que ajudar de rebolar o lixo dentro dos mangue, não recolhe o lixo. Quando a maré é grande, como realmente veio para cá, você passa ali naquele local, um montidão de lixo, não é? Pois é, o acesso muito difícil, aqui está sendo difícil até o ônibus para vir buscar as crianças na escola. O carro não quer mais levar o lixo. Não vem mais levar o lixo de jeito algum, que está lá aquele montidão de lixo, porque eles não levam. E só leva que dizem que cada da barraca tem que pagar o seu lixo que você recolher, né? Hoje em dia eu não posso mais de arrancar, eu arranco, mas a dor que eu sinto daqui, dos meus quadris, a subir até aqui na minha nuca, eu não tenho mais condições de cavar. Isso aqui nos meus braços dói demais, tá tudo tipo repuxado de tanto, né? Trabalhar com enxada, cavando terra, não é pra qualquer um não. Aí o pessoal foi aparecendo mais gente, aí foi fazendo barraca, mas não tinha barraca, só era só a nossa, só de nós trabalhar. A nossa barraca só tinha no caça e pesca, aqui não tinha barraca. Aí nós fomos trabalhando e fomos começamos, disse, gente, chegou a hora de nós dar uma parada e nós continuar outras coisas, porque muita gente vai inventar de fazer alguma coisinha para ver se dá certo. Vamos botar uma barraquinha para nós. O que eu sei fazer é só isso, viver de barraca, viver aqui nessas coisas. Se eu for para outro canto, eu não vou ter emprego. E aqui eu já tenho o meu emprego, que tem a minha barraquinha. Tem, se eu sair para um canto, eu posso ir para ali, eu vou pegar um caranguejo, vou pegar um siri, vou tirar uma ostra. Tudo isso, né? E outros cantos eu não conheço. Se eu for para outros cantos, eu não conheço. Então, com todo sofrimento, eu pelejo para me ficar aqui. Eu continuo, eu gosto de cantar aqui. O que eu mais gosto daqui é de eu me sentir à vontade, entendeu? Em outros cantos, você não pode mais se sentir à vontade. E aqui na minha casa, eu posso vir para cá, posso ir para ali, posso ir para colar. Não tem ninguém que me embarga, né? Em outros cantos, você não pode entrar em todos os locais. Então, aqui eu posso ir para qualquer canto, até lá onde eu conheço, como eu lhe digo, até lá naquele local, por todo canto acolá, ninguém dizer assim, Neuza, tu não pode entrar aqui. Posso sim, porque aqui eu sou liberta. Como a minha mãe sempre me disse, Neuza, você aqui é a raiz do mangue, lhe criei. Agora você vai criar os meus netos, aqui você vai ter eles como a raiz dos mangue, que é o que eu me sinto. Meus filhos é da raiz dos mangue.